Chegando aqui, do meu lado, Land Rover Defender, noventinha, Gol 147. CBS aos montes aí. Segunda frente, rodão. Branco. Gol S. Defender. Land Rover. É no Twingo azul. Chevrolet 1929 Hot Rod, 4 portas. Incrível. Busca Honda Civic, 6ª geração sedan. Não me engane, Grand Tour cinza. Chevrolet Corse Wagon prata, rodão fantástica. Polo Puma, Fusca. Uma das melhores unidades que eu já vi do Corse Wagon. Rodão orbital. Fiat Marea. BMW Série 3 preta, roda prata. Sonzão. Toyota Corolla rodão rebaixado. Poucas unidades são assim, né?
Chevrolet Blazer. Ford Fiesta Neon Roxo. Kombi. Volkswagen Saveiro, arrastando tudo. Fusca. Honda Civic, oitava geração. Sedã. Rebaixado. Fusca. Plugging up. Passat Variant. Audi A3, primeira geração. Chevrolet Astra. Paraty. Vamos embora, Honda Civic, sétima geração. Chevrolet Vectra Astra Opel. Gol quadrado. BMW Série 3. Civic, sexta geração, prata.
bello. Santana. Party fiesta. Fiat Marea Turbo. Uma GTB S2, motor de Opala. Dodge LeBaron. Ford F-250, cabine dupla. Coisa bem americana, né? Olha o tamanho do monstro. Incrível. Fantástico. Sonzão. Turbo diesel. Saveiro Summer. Volkswagen. Bob Snowflake. Incrível, né? Vermelho. Quadrado. Fiat 147 Europa. Em verde. Fusca. Beleza? Busca. Renault Clio. Busca. Busca. Fiat Palikende G3 prata. Ford Explorer segunda geração.
Olha que HR louca. Vamos esperar eles entrar? Deixa eu ver se entrou todo mundo lá. Baixa, traseira alta, BMW série 3 de menina. Essa Fiorina, espetáculo, né? Sonzão. Voyage. Chule Astra. Bem, como é que tá? Duas portas, melhor carroceria. Renault Clio, a última versão. Chevette. Oi, bebê! Onde você vai? Saveiro. Volkswagen Polo. Olha, velho! Audi A3, primeira geração, 4 portas. Saveiro G5. Jeito estilo preto. Fusca, bege. Um retrato aí, tiozão. Tá bonito. Paraty Surf. Chevrolet Montana Agile. Ah!
Espetáculo. Chevrolet 3100. Chevrolet Sedan Bel Air 1954. Volkswagen Saveiro com moto. Gol quadrado. Ford Fiesta. Tá virando a hora que você dá o dano. Beleza? Indo embora o Palão, o Coupé. Audi RSQ3 azul, beleza? Mercedes-Benz Classe A. Honda Civic Coupé. Chevetão, Tubarão. Thank you.
Chevrolet Corsa Opel, segunda geração. Rodão. Olha aí, Renault Clio. No Clio nessa cor é a primeira vez que eu vejo, é um verde metálico, né? Olha só esse Fusca. Incrível. Fusca azul. Vai, vai, vamos matar ele. Vai, quer? Laser. Volkswagen Gol G3. Quatro portas. É o Rally. Gol G5. Rodão com um cachorrinho parceiro. Chevette dourado. Olha a Mercedes. Fusca amarelo lindo. Olha essas rodas. Preto e prata. Nessa marcha, roda branca. Picape, essa tem poucas, né? Land Rover Defender. Essa é difícil de ver. Paraty quadrada. Roda orbital. Uma Paraty CL. Renault Megane Grand Tour.
azul de menina. Volkswagen, bora! Fase 2. Busca 1500, brilhando. Pintura impecável. Busca. Olha o cachorrinho, parceiro. Fiat 500 ou 500. Volkswagen Passat Variant, quarta geração. Fiat Palio G4. Ford Galaxy. Volkswagen Saveiro. Cabine estendida. Saveiro Cross. Paraty quadrada. E tá vendendo. Quadrado. Gol. Honda Civic Sedan, sexta geração, com aerofólio. Opala. Ah, dois Opalas azuis. Opa.
busca... BMW Série 3. Honda Civic sexta geração. Espetacular Dodge Challenger de primeira geração. Ford Galaxy. Laura! Rebaixado. Chevrolet C10 azul bebê. Fusca. Vale de 3 Weekend. Paraty. Ford Ranger, segunda geração, preta, cabine simples, espetáculo. Nissan March, preto, esse é famoso, né? Beleza?
Fusca azul indo embora. Lindo carro. Vários adesivos ali no vidro. Cadete prata. Chevrolet brilhando. Balão. Cadete amarelo, fantástico. Olha só este Logos, caramba! Renault Clio de primeira geração. Voyage. Kombi Cabrita. Golfe.
quarta geração, fase 2. Volkswagen. Fusca. Honda Civic Sedan, oitava geração, preto, e a SI, a versão esportiva, né? Saveiro G5 Trooper. Beleza? Polo, quarta geração, roda orbital. Chevette. Fiesta de menina. Paraty quadrada. Santana.
Twingo azul bebê, linda. Volkswagen Passat preto. Viajão. Acelerando. Ah, vale, não vale.
Mercedes classe A, AMG. O Chevrolet 29 Hot Rod. GLS. Que gravado, foi mal. Você tem um canal? Olha só que legal, aquele Up Volkswagen. Explorer. E embora grandona. A melhor época dos utilitários da Ford, anos 90. Tinha até uma versão duas portas. E temos mais uma Fiat Palio G3. Com a frente mais bonita, né, de toda a história do Palio. É uma LX com motor 1.4. A maior da categoria. Volkswagen Santana, duas portas. Roda Audi. Espetacular. Unidade incrível. BMW Série 3 E36 Compact.
Passat Variant, quarta geração, fase 1. Peugeot 307 preto, sonzão. Chevette de Fiesta. Volkswagen Gol G3 fase 2 Rally. Gol G3 também rally com Roda Orbital. Gol bolinha vermelho. Gol. No Megane Grand Tour. Série 3 E36 Sedã. Sonzão Saveiro G3. Olha, caçamba inteira é som. Chico Teias Feia mata barata e pega borboleta. Sonzão. Rodona na frente, atrás rodinha, e embora, Saveiro do Sonzão, tremendo tudo. Volkswagen Saveiro G3 branca.
Turbo? Ah. Com roda orbital. Saveiro Cross. Rodão rebaixada. Fiat estilo preto. E há um sky window. Ford F-150, gigante, literalmente um carrão, né? Olha só o tamanho do monstro, fantástico. Caçamba longa, diesel, tremendo tudo, preta. É, essa chama atenção. Desfilando aí a grandona. Tem poucas, né? Difícil ver esse carro. A maioria é cabine simples. Cabine dupla com caçamba longa. É uma raridade. Carro magnífico. Suas rodas cromadas. Espetáculo. Volkswagen Santana. Azul guerreiro. Voyage bege frente alta com roda orbital. Detalhes em preto, é um Voyage CL. Fim dos anos 80, né? Mercedes-Benz. É uma classe C. De quarta geração. Pinças de freio em verde. Fiat 147. Gol quadrado. Beleza? Como é que tá? Bem? Pessoal, gente boa. Meus vizinhos. Uma das melhores unidades de Passat Varnit que eu já vi. Saveiro vermelha. Fiat Elba, duas portas, espetacular. Adoro esse carro. Saveiro, rodão, moto na caçamba. Cabine simples, a melhor versão. Golf acelerando. Renault Twingo francês. Golf prata, terceira geração. 4 portas. O primeiro que tivemos no Brasil, né? Fusca.
Fiat Premio Gol para ti. Opala, placa preta. Motorzão 4.1, 6 canecos. Parati G3, todo original. Fim dos anos 90, né? Incrível, um dos melhores que eu já vi. Esse cara tá com portas abertas? Por que você... O cara tá falando, não, eu não quero ninguém aqui. Não, ele tá assim, ó, pra você que tem, vem. Eu já... Vamos terminar ela, vamos terminar. Faz, tem que fazer, tá? Olha só esse velho. Força pro cara lá da. Menina, simpática. Astra. Ah.
jipão. O dono falou que esse é o jipinho, que vai ter no maior que esse. Que legal, né? Estamos aí aguardando, então. Alô, até mais. Um monstro. Gol G5. Proporção, agora eu comprei com o Leandro. Rapaz, que eu fiquei olhando pro Leandro. Volkswagen. Eu fiquei olhando. Puma. Prata. Olha só. Lindo. Brilhando. Sempre. Mesma coisa vai ser daqui. Ford Escort. E a lá vale dinheiro, velho. Quarta geração. Embora Toyota Corolla. Sonzão. Eu vi esses dias lá. Fizeram comparativo contra esse carro. O carro é lindo. Nada. É isso que eu falo, ele tá. Tá pronto, né? Não. Volkswagen Passat de primeira geração. Faróis redondos, lindo. Celtinha, Chevrolet, rodão. Um dos hatches mais bonitos que a Chevrolet já fez. Acessórios, mais, Fiat Palio G4. Rodão rebaixado, é uma versão 4 portas. Gol quadrado, incrível. Roda estrela. Lindo demais. Daquele jeito, já agora. March. Incrível Renault Clio. Lembra bastante, né, o Clio V6. Como assim, Dudu? Pois é, pessoal. Existe uma versão do Clio com motor V6. E essa unidade lembra muito. Nossa, lá embaixo um carro louco. É um Audi TT. Indo embora, linda. Chevrolet 3100. Com pressa. O Chevrolet Sedan.
Rodão. Curvas Audi RS Q3 azul. Volkswagen Polo quarta geração fase 1. Lojão Lebaron Chevrolet Opala. Alô? Gol, bolinha, segunda geração. Prata. Pode ser seu. Montana. Gol, G4, quatro portas. No Clio, Volkswagen Jetta, Gol Roxo G3, Smart Fortwo, Hyundai, é o i30 peru, né? Tem poucas. Olha o Smart. Renault Fluence acelerando. Volkswagen Saveiro. Cabine estendida, rodão. Chevette lindo, Chevette Tubarão. Fusca. Agora esse aqui é especial. Puma GTB. Primeiro. Olha só que lindo. Fusca. Chevette.
caravana prata. Saveiro Fiat 147. Paraty, bora, gol e gol. Com um somzão na traseira. Chevette. Fusca, acho que é marrom. É. O cachorrinho parceiro dele. É forte. Alô, Paraty. Olha esse carro de lado. Que incrível. Indo embora, Polo. Rebaixado. Um dos carros mais legais do dia, com certeza. Chevrolet Corsa Wagon Opel. Espetáculo. Embora Fiat 147 Europa.
Renault Megane hatch. Pardinho. Espetáculo. O bege maravilhoso, contrastando ali com o azul. Bora, Dojão. Espetáculo.